pra trás. Olá, amigos internautas da NET Gay, sejam todos bem-vindos a mais um Íntimo Pessoal. Hoje o nosso programa tá pra lá de especial. Sabe por quê? Porque o meu convidado, ele é o lolito mais adorado do circuito LGBT do Brasil. Isso mesmo. Ele deu uma pausa aí nos trabalhos, mas agora tá voltando com força total. Com 32 anos, 7 anos de carreira, criado em Jacarepaguá, Zona Oeste do Rio de Janeiro, hoje ele tá aqui para mostrar suas manobras radicais no skate e contar um pouco da sua vida e da sua história. Vamos conversar e bater um papo pra lá de descontraído com o meu querido amigo Railan. Vamos lá? Resolvi pensar em nós, yeah. Vou te levar daqui, vou te levar, yeah. Te levar daqui, vou te levar. Aí, bem, ele falou que eu vou andar um pouquinho de skate, que ele vai me ensinar e tudo. Não sei se vai dar muito certo, não. Tudo bom, Railan? Vamos agora bater um papinho com o Railan e você vai conhecer um pouco das histórias do lolito. Quando Railan surgiu o skate na sua vida? O skate veio desde criança ou não? Foi depois de já maduro? Na verdade, foi desde a adolescência, a partir dos 14 anos até agora, na atualidade. É. Mas vem cá, Railan, o skate, você, ele é só pra brincar ou você treina, você tem, você estuda as manobras, como é que funciona isso? É, a princípio foi brincadeira, mas depois fui levando mais a sério, aí fui estudando as manobras, vendo vídeo. Uhum. E hoje você pratica o skate aonde? Ah, eu pratico em ladeiras, a modalidade agora, eu comecei com street, a modalidade agora é ladeira. Qual é a diferença então, do street? Ladeira na ladeira, óbvio, é, né? Mas é, o street é o quê? O street é pra você dar saltos em obstáculos, assim, calçadas. São aquelas manobras. E além do skate, tem algum outro esporte que você pratica? Você gosta de esporte? Sim, sim, tem o surf também. O surf. O surf você pratica desde quando? Desde adolescente também. Também. E quais são as modalidades do surf? Surf é... você tem o de pranchinha e tem o longboard também. Hoje você pratica o quê? Hoje estou de longboard. Longboard? É que eu tô mais tranquilo. Adolescente era com pranchinha, que era mais radical. Agora eu tô mais light agora. Tá mais zen. Isso. E onde você pratica o surf? Onde o pessoal, a galera que tá nos assistindo quer ver um pouquinho do Railan surfando, onde pode te encontrar? É na Praia do Recreio, no canto. É? Ou Prainha também. Na Prainha. Então, tá vendo gente querendo assistir Railan surfando, além de dançando e tudo, você pode ir lá na Prainha poder conferir o Railan surfando. Agora, Railan, você, além do esporte e tudo, como foi a sua adolescência, sua juventude? Então, muita brincadeira, muita alegria, muita descontração com os amigos. Você foi um menino que deu trabalho? Dei muito trabalho. É? Hoje estou mais calmo. Uhum. Mas já fui muito agitado, brigão, colégio, bagunceiro. Hoje estou muito mais calmo. Mas, desde que eu te conheço, a gente já se conhece, vai fazer 5 anos. Você, desse tempo aí que eu te conheço, você sempre foi um rapaz calmo. Mas não... A partir dos 18 anos eu comecei a me acalmar, mas da infância até aos 17 anos eu era muito agitado. E dançar? Você dançava quando jovem, curtia baile, as coisas, ou não? Eu comecei a frequentar boates com 17 anos. Mas boate GLS já ou não? Bom, era GLS, mas eu não sabia o que era GLS na época. Entendi. Nem tinha noção. Você frequentava por causa das músicas? Isso. House dance, que era na época, né? Uhum. Railan, você é uma pessoa muito bem vista no nosso meio, né? Todo mundo tem coisas boas para falar sobre você, elogios, tanto empresários quanto artistas, e isso é muito bom, né? Agora, o Railan pacato, ele é um personagem ou existe um Railan mais impulsivo, um Railan mais de personalidade forte,
que você ainda não revelou. Tem esse outro lado do Railan? Não, é... Assim como nos palcos, eu sou o Railan de sempre, na minha vida também. Não tem essa diferença de Rafael não e tem, de Railan? Não tenho o personagem. Claro, tem muitos personagens no show, né? Nos palcos, mas fora é igual, entendeu? Agora vamos dar uma sentadinha, porque a gente, o sol tá babado, entendeu? A gente vai sentar um pouquinho, relaxar. A gente vai continuar o bate-papo aqui com o Railan. O seu primeiro trabalho dentro de uma boate foi como segurança, exato, né? Como que surgiu esse convite? Os amigos que já faziam segurança já. Aí começou a fazer uns eventos. Aí até me jogar numa boate onde tinha clube de mulheres e tudo. Pra fazer segurança dos rapazes. Dos artistas. Dos artistas. E ali você começou a observar e surgiu essa vontade de dançar? Ou não? Isso veio depois? A princípio nem prestava atenção no que acontecia lá. Depois eu dei umas piadinhas na porta, assim, e fui me interessando. Foi me interessando. E quando surgiu a vontade de eu estalo? Vou ser stripper, vou começar a dançar. Eu olhei os rapazes fazendo show. Aí eu vi a mulherada em cima. Alvoroçada. E assim, eu vi que achei interessante cada um de um personagem. Um era de policial, outro de bombeiro, outro de marinheiro. E assim, eu achei bacana. Achei muito bacana. E a partir de quando você falou, não, eu vou dançar? Porque aí você assistiu, você viu, se interessou, mas quando pintou a coragem e falou, não, agora eu vou tentar. Teve um momento assim no show, tem uma pausa assim pra cada um personagem fazer a aparição lá nos palcos, né? Então parou um rapaz, né? Foi o Fabrício Zulu, que faz show até hoje. Faz show até hoje. Que eu comecei a fazer perguntas a ele, como que fazia pra dançar. Entrar no elenco, né? Aí ele perguntou se eu sabia dançar. Pediu pra ver meu corpo, né? Como é que estava. Eu falei, pô, sei dançar, né? Mas do meu jeito. Mas eu posso aprender. Vocês me ensinam aí, não sei se tem escola pra dançar, pra aprender a fazer o show. Aí ele foi fazer o show e depois falou que ia me ajudar. Então foi ele que te encaminhou para os palcos? Foi ele, eu comecei com eles, no elenco deles de clubes de mulheres. Fiz um teste para... Como foi esse teste, Railan? Foi... Sem palavras. Foi... Qual foi o personagem que você fez? Não lembro. Foi bombeiro. É. Bombeiro. Me prestaram uma figurino dele. Aí foi todo sem jeito. Não deu muito certo. Aí ele, cara, você precisa de mais uma ajuda. Vou te indicar uma pessoa que vai te orientar melhor pra você desenvolver. Que foi? Que foi a Lola Batalhão. Ele deu o telefone e falou, liga pra essa pessoa aqui. Mas não entrou muito em detalhes. Aí passou umas 3 semanas pra me tomar coragem pra ligar pra essa pessoa. A Lola Batalhão. E como foi conhecer Lola Batalhão? A princípio, assim, eu fiquei meio assustado. Descabriado, assustado. Aí depois foi tudo se encaixando. E a sua relação com a Lola, depois de determinado tempo, se tornou fora dos palcos também, né? Ela se prolongou para fora dos palcos. E hoje, né, em vista disso tudo que tem acontecido com ela, como
como tá o contato de vocês? Como foi... como é essa amizade sua com a Lola? Lola pra mim é como se fosse uma família. Uhum. Como se fosse, não, é uma família pra mim, entendeu? Me ajudou muito, me orientou muito, aprendi muito com ela. E meu primeiro show com ela, meu primeiro teste com ela foi no Caracalas. Uhum. E assim, foi totalmente também super sem jeito, mas dali ela falou, meu filho, só você perder essa timidez, vamos lá. E a gente sente que a Lola tem um carinho muito grande por você, né? E eu queria que a gente aproveitasse esse momento e até que você falasse um pouco sobre esse momento agora, entendeu? Dessa sua... qual a sua participação como amigo nesse momento em que a Lola tá vivendo hoje? Nesse momento, assim, eu sinto falta, né? Não só eu, como uhum. todos os rapazes que começaram com ela, desde também pessoas que ela deu nome também, como transformista, apresentadores também, drags também, como boy também. Tô sentindo muita falta, entendeu? Dela nos palcos, como amigo também, nos momentos fora do show também, tinha sempre um momento pra gente conversar, bater papo, falar da vida, né? A Lola virou uma escola, né, para todos nós. Eu o Railan, ele foi a pessoa que me lançou, né, para esse meio. Inclusive, nós estamos aqui no Aterro do Flamengo e a gente estava conversando antes de começar a gravar que o primeiro evento mesmo que eu fiz a seu convite foi aqui na Marina da Glória, num barco. Ele, Anderson Meteoro e Gisele Caricato, numa festa, num barco aqui, sabe? E de lá pra cá já se vão 5 anos. E depois você me apresentou a Lola, e a Lola também me deu muitas dicas e tudo. E a gente até tá aí preparando um programa com ela, né? Então fica aí o nosso abraço, o nosso carinho, o nosso beijo e o nosso desejo de um retorno breve, né, pra Lola. E a gente agora vai continuar falando mais com o Railan, e a gente vai andar mais de skate e vamos focar, porque afinal de contas o íntimo pessoal é pra arrancar tudo que o público não sabe das nossas estrelas. Como surgiu o nome Railan? Porque o seu nome é Rafael, né? Quem te batizou de Railan e por quê? Foi a Rainha Lola Batalhão. Lola. Eu fui no primeiro dia que fui ao encontro dela. Foram mais 2 rapazes pra fazer o teste comigo. Aí todos com um nome próprio, né? Uhum. Depois tinha que ter um nome como personagem. Nome artístico, né? Como ela diz. Então ela foi olhando assim pra um, pra outro, foi pensando e falando. Você é Del Bomber. Outro amigo. Outro, Lola e seus nomes, né? Porque também. O outro é Matheus Moura. Uhum. Algo mais convencional. Aí eu fui o último. Ela pensou, você não pode ter qualquer nome. De um bonequinho. Você não pode ter qualquer nome. Calma aí que eu já vou te dar um nome. Ela foi no banheiro, quando voltou, Railan. Seu nome agora é Railan. Ah, tudo bem. É um nome forte, né? É forte. Um nome de presença e tudo. É, hoje até... confuso. Não sabe nem mais quem é você. É o Railan. Tá tão normal pra mim. Uhum. Railan, hoje em dia, ser gogo boy é mais fácil do que na época que você começou? Ah, tá parecendo. É. Quando eu comecei, já era uma equipe já que vinha já de um tempo já. Uhum. Muito experiente já. E assim, eu, dos rapazes que fizeram o teste junto comigo, até agora só o
os que ficaram mesmo foi eu. Só você que permaneceu? Permaneci. E como você prepara um personagem? Porque eu lembro de uma vez você falar pra mim que você estava assistindo um filme e aí durante você vê o filme, você já escolhe o figurino, você vê... Isso, eu procuro trabalhar em temas de filme, uhum. Assim, personagens de filme. Me fala uns personagens que você já fez. Já fiz Soldado Universal. Uhum. Já fiz... Fantasma da Ópera. Fantasma da Ópera. Cowboy também, Faroeste. Aí tem tudo uma trilha sonora, uhum. E tal. E acrescenta ao show também. Que dá um diferencial, né? Porque pra quem tá na plateia, vê que existe toda uma preocupação. É o que a gente tava falando. A facilidade hoje de você ser gogo boy é que hoje em dia existem strippers, gogo boys e meninos que tiram a roupa. Exatamente. Né? Como é que você vê isso? Eu vejo assim, que tem que ter um bom senso, né? Uhum. Se você é stripper, então tem que ir pro lado sensual. Se você é gogo dance, você tem que ir coreografia, dança mesmo, dançar muito. Agora, estou vendo que está muito repetitivo tudo, uhum. Estão confundindo muita coisa, entendeu? E dá trabalho você montar um número, né? É mais prático você pegar uma calça jeans, colocar um velcro, uma camiseta e jogar qualquer música. Exato. Não é verdade? Qualquer música, dançar de qualquer jeito, não é bem assim. Se hoje... Pessoas que não levam o trabalho a sério, entendeu? Leva como diversão. A gente se diverte também, dançando. Claro. No nosso trabalho, mas também... Mas tendo uma preocupação. A responsabilidade, entendeu? É lidar com o público, entendeu? O público que vê um artista ali. Se uhum. Você se dispõe a ser um artista, você tem que se mostrar no seu trabalho, no seu espetáculo, no seu show. Vamos lá. Vamos abrir um curso para novatos. E o professor é o Railan. Eu quero que você dê aí pra galera 5 dicas que um gogo boy precisa ter pra poder seguir a carreira ali, ó, na linha. Vamos lá, primeira dica. Primeira dica é cuidar, né, do seu visual, da sua aparência, do seu estético. Pra, né, ser apresentável. Uhum. Segunda dica é você ser sempre pontual, organizado com a agenda, entendeu? Procurar marcar seus shows, seus trabalhos com antecedência, entendeu? Uhum. Organização. Uhum. Terceira dica. Terceira dica é sempre fazer seu show olhando pro... visualizando o público, uhum. Entendeu? Olhando no olho. Olhando no olho, sorriso. Que é horrível, não cortando, é horrível você ver um artista sendo stripper ou qualquer outro tipo de trabalho, o artista não olhar para o público, ele focar num ponto longe e você vê que a pessoa não tá ali, né? É, você não tá passando nada. Nada, é frio. É, você tá tirando a roupa, mas aí... Quarta dica. Quarta dica é buscar... Fazer sempre o melhor, né? Dar sempre o melhor de si, cada show, entendeu? Cada também você vai aprimorando mais o uhum. Seu espetáculo, entendeu? Se envolvendo mais. Quinta e última dica. Estar sempre estudando cada personagem, novos personagens, uhum. Entendeu? Não deixar cair na mesmice, né? Exato. Senão, gente, é muito chato, gente. É muito chato, é muito chato. Railan, você acha a competição, porque existe uma competição, no meio artístico em geral existe uma competição, você acha injusto? Porque, como nós já falamos, existem a galera nova que tem que chegar mesmo, o espaço tá aberto aí pra todo mundo, você um dia já foi novato, mas você acha injusto a questão do cachê?
a remuneração de vocês, você acha injusto? Porque tem uma galera nova e uma galera antiga também, sejamos justos e verdadeiros, que às vezes oferece shows por valores inferiores ao do mercado, entendeu? E acaba que vocês, profissionais, vocês que têm algo de legal para apresentar, vocês acabam sendo desvalorizados por causa dessa turma que acaba cobrando valores inferiores ao do padrão. Você acha isso injusto, essa competição, esse desvaneio de valores? Felizmente acontece nesse meio, né? Mas quem tem um diferencial não pode se desvalorizar, se igualar, entendeu? Tem que se manter. Se a gente trabalhasse, se todos trabalhassem em equipe, que não existe. A união, né? A união, entendeu? Não adianta um ou outro falar, entendeu? Tinha que ser uma equipe, entendeu? Eu não podia, eu não sou melhor do que ninguém, entendeu? Mas também não posso me igualar, entendeu? Infelizmente, quando não se tem equipe, você tem que seguir o seu caminho sozinho. Se valorizar. E por se valorizar, você viajou para a Europa, né? Como surgiu esse convite para viajar para a Europa e como foi trabalhar lá fora? Foi um sonho, né? Foi assim, a proposta veio do Alexandre Racan, trabalhar lá no cabaré do Parque. E surgiu a oportunidade lá, eu tinha falado com o Eduardo com ele, né? Apareceu essa oportunidade, me ligou de lá, ele entrou em contato comigo, me deu essa oportunidade. Mas não foi muito tempo, foi mais um passo pra mim. Claro, mais uma escola pra mim, foi há um mês. E você viu diferenças no trabalho daqui pra lá? Porque eu lembro que quando você voltou assim, meio que com o pé no chão. Acho que você voltou com o pé no chão. Né? E mas por quê? O que você viu lá fora que você falou assim, caramba, por que aqui é tão diferente? É porque lá você realmente tem o valor como artista. Tem o valor como um astro. Você dá autógrafo, entendeu? As pessoas pedem você dar autógrafo na camisa. Olha que legal. A própria pele. Existe um reconhecimento. E a remuneração é maior. Tá. Só que foi pouco tempo, entendeu? Aí eu, com a bagagem que eu tive lá, uma pequena bagagem, eu fui pra cá, né, já com uma outra visão, né? Querer fazer um outro caminho pra mim. Show, espetáculo também. E assim, foi um baque pra mim. Falei, pô, é uma outra realidade, entendeu? Aí eu fui tendo uma outra visão pra dança, entendeu? E aí você, tendo essa visão, você resolveu dar um tempo, né? Por que dar um tempo? Pra que dar um tempo? Eu dei um tempo pra organizar a vida, porque eu trabalhei durante 5 anos em disparada. Trabalhava direto de segunda a segunda, entendeu? Não tinha hora, não tava tendo nem hora pra cuidar de mim mesmo, entendeu? Era uma correria. Acordava, chegava em casa às 8 horas da manhã, pra acordar às 5 da tarde pra ir direto pros shows, entendeu? Fazia 4 shows à noite, 5, cheguei a fazer 7 shows aqui pelo Rio de Janeiro, que é difícil. Mas hoje está mais devagar os shows. E organizar a vida. Procurei buscar também uma outra profissão paralela. Não só o show. Porque nosso físico não vai aguentar. Não permanece por muito tempo. Não permanece, beleza. Durinho. Exato. E aí você está preparando, você se preparou para uma nova profissão. Você pode contar pra gente, revelar esse segredo? Que profissão é essa? Eu me formei em cabeleireiro. Estou paralelo, né?
trabalho paralelo pro futuro. E o Railan já começou a fazer o cabelo de alguns astros também do meio, né? Conta aí pra gente quem é que já passou pelas tesouras de Railan. Foi Thiago Lisboa. Thiago. A própria Lola Batalhão. Uhum. E Felipe Brandão também. O convite já foi feito, mas as agendas não batem, entendeu? Então, quando eu vou ver, eu já cortei. Mas um dia eu vou lá experimentar. Pretende abrir salão ou pretende trabalhar no salão de alguém? Como é que tá isso aí, essa visão? Pro futuro eu pretendo montar um salão pra mim. Uhum. Mas o que eu busco trabalhar com produções, eventos, entendeu? Ah, tá. Com moda, desfile, maquiador. Uhum. Produzir desfiles também. Entendi. Não só cortar cabelo. Quando você está em casa, quando o Railan está em casa, ele gosta de fazer o quê? Gosto muito de dormir. Dormir? Tirar o sono, é muito bom. E música? Que tipo de música você escuta? Que música te inspira a surfar, a andar de skate? Não, rock and roll. Rock? Tem alguma música específica que você gosta muito? Nacional tem Charlie Brown, uhum. Junior, entendeu? Internacional tem Red Hot Chili Peppers, Iron Maiden, Sepultura, que é nacional também. Uhum. Eu gosto muito. Gosta muito. Agora, você já determinou um tempo pra parar? Porque você tem 7 anos de carreira, você deu uma paradinha, né? Reformulou aí os seus projetos e tudo. Você pensa em parar? Pensar em parar é uma palavra que... Você ainda não pensa? Ainda não penso. Porque, assim, claro que a gente não vai ter o mesmo pique, uhum, por muito tempo. Porque stripper já é uma carreira com limite. Uhum. Como transformista ou apresentadora, né? Mas você ainda não determinou uma... Ainda não. Ainda não. A gente passa a entender melhor a vida quando encontra o verdadeiro amor. Cada escolha uma renúncia, isso é a vida. Estou lutando pra me recompor. De qualquer jeito seu sorriso vai ser meu raio de sol. De qualquer jeito seu sorriso vai ser meu raio de sol. O melhor presente Deus me deu. A vida me ensinou a lutar pelo que é meu. O melhor presente Deus me deu. A vida me ensinou a lutar pelo que é meu. Então deixa eu te beijar até você sentir vontade de tirar a roupa. Deixa acompanhar esse instinto de aventura de menina solta. Deixa minha estrela orbitar e brilhar no céu da sua boca. Ping pong com Railan. Eu digo uma palavra, uma frase e você completa, ok? Quando surfo... Me sinto em paz. Lola Batalhão. Pai, mãe. Pai. Uma conquista? Conquista, estar vivo. Um personagem que te marcou? Fantasma da Ópera. Quando ando de skate? Estou livre. Esse foi o Ping Pong com Railan, que agora vai me ensinar a andar de skate. Será que isso vai dar certo? Vamos lá. It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to, didn't even know. I wasted it all just to watch you go.
levo muito jeito pro negócio, meu negócio é apresentar mesmo, é fazer show. Railan, quero te agradecer. Obrigado, você, querido. Pela oportunidade aí de estar participando da sua entrevista no quadro Íntimo Pessoal. Íntimo Pessoal. Obrigado, querido. Eu que te agradeço. Obrigado por me proporcionar tudo isso, porque já falei várias vezes, se isso tudo está acontecendo comigo é graças a você, né, que me apresentou para esse meio. Espero poder trabalhar mais vezes com você. Com certeza. Sucesso, sucesso com os cabelos, sucesso nas produções, nos shows. E o Íntimo Pessoal volta numa outra oportunidade, com uma outra estrela, e eu aprontando como sempre. O Íntimo Pessoal vai ficando por aqui e a gente se encontra. Valeu, galera! Valeu. Manobras Radicais. O meu convidado de hoje, ele tem 33... Tava tão bom. Ates, saunas e todos os circuitos... Tá, deixa só eu virar aqui a ficha. Agora é... Bléu. Fica na tua posição lá. É, fica de costas pra mim. É. Uhum. É. Tá, vamos lá. Pode ir. Um lado mais agressivo, um lado mais... Foi teu? Não, muito bem. Tá, então vou de novo. Mas não pega, mas não pega. Não? Não, não. Vamos lá. Não. Vamos lá. Querem ver meu lado agressivo, né? Tô vendo que ele tá, ó. Vamos lá. Railan, você sempre foi... Nada agressivo. É uma... Você é... Como que aconteceu esse convite? Como que surgiu o convite? Vamos de novo. Railan, como a gente falou no começo da conversa... Ele fica. Ai, vem. Você ficou. Tá, vai. Railan, como a gente falou... Railan, como a gente falou no começo da nossa conversa, você é uma pessoa muito querida no meio e você apadrinhou alguns meninos, você deu uma ajuda, um apoio. Você se arrepende de ter apadrinhado, de ter dado um certo apoio? Ele vai passar na frente. Falamos no começo da conversa, você vem, meu amor? Ele não vem! Ah, você tá assim. Vamos lá. Tem que andar. Vai. Vamos lá. Quando surfo eu... Estou... Léo! Isso aqui, peraí. É de certo? Pra frente, pra frente. Isso aqui é pra frente? Não, só aqui, ó. Ai, meu Deus. Não cabe no meu rosto isso. Soltada. Ai. Já borra! Try.